locadora de veículos, concede aos corretores de imóveis um desconto de até 35%. São Paulo está precisando de opções de mobilidade e isso vem crescendo cada vez mais. Uma das opções rápidas e práticas são os aluguéis de veículos. O corretor de imóveis não precisará se preocupar com manutenção, garagens, IPVA, estacionamento ou seguro. E por isso, o Cresce de São Paulo firmou convênios com locadoras de automóveis. Entre elas está a Primo Rossi. O grupo está há 50 anos no mercado, desempenhando seu trabalho com excelência. A fim de fidelizar o seu cliente, a empresa lança diversas promoções. Uma delas é que a cada 5 contratos, uma diária é grátis. O desconto oferecido aos corretores de imóveis e seus dependentes é de 35% sobre o preço de serviços de locação de carros. Para mais detalhes sobre esse benefício, acesse o site crescesp.gov.br/convênio e entre na categoria Serviços. A Primo Rossi Rent a Car está localizada na Rua da Consolação, número 328. Para mais informações, acesse o site primorossirentacar.com.br ou pelo telefone 11-3155-5600. Os convênios não possuem vínculo financeiro e comercial com o Conselho e podem sofrer alterações a qualquer momento. Acesse o site do Cresce para verificar as atualizações do convênio ou se o mesmo ainda está vigente.